Olá pessoal! Beleza? Tudo bem com vocês? Nessa videoaula a gente vai dar continuidade a falar sobre a função C, certo? Porém, junto com a função OU. Se você não assistiu às as últimas duas aulas que tratava sobre função C ou sobre função E, eu recomendo que você volte e assista as duas aulas, pois neste caso específico essa aula e as outras duas aulas elas são complementos então é super interessante que vocês assistam elas também se você quer apenas tirar algo específico de dúvida em relação à função ou e já tem conhecimento sobre a função c tudo bem você pode continuar a assistir essa videoaula sem problemas ok bom pessoal assim como a função e a função ou tem alguns critérios de trabalho como também a função c, que é o maior, menor, maior igual, menor igual, diferente, igual, certo? A gente sempre vai utilizar um desses critérios comparativos, certo? A função c mais ou, ela é bem semelhante em critérios com a função c mais e Porém, como o próprio nome diz, ela não precisa satisfazer as duas opções, como era o caso da E, certo? Para ele poder validar isso como um valor verdadeiro. Ele precisa validar apenas um dos dois casos dos critérios, ou um de quantos critérios vocês colocarem. Ou seja, se na função de vocês tiverem dez critérios vocês utilizando a função ou se apenas um for atendido ele já considera como verdadeiro tá nesse caso aqui da gente pessoal eu recomendo que vocês tenham assistido a função e da aula anterior porque muita coisa que eu comentei lá também vai ser válido para agora certo então para não ficar algo repetitivo eu deixo que vocês assistam a aula anterior que muita coisa é válida para cá agora também, beleza? O nosso exemplo para a gente conhecer a função C mais ou eu vou trabalhar da seguinte maneira. Vamos imaginar ainda que o no nosso caso da loja de descontos, a gente está trabalhando da seguinte maneira. Eu tenho uma opção que vai funcionar da seguinte maneira. Eu vou dar descontos para todos os meus clientes que comprar acima de mil reais, certo? ou que paguem em dinheiro, certo? Ou seja, o cara comprou é, mil reais e pagou em dinheiro, recebe desconto. O cara pagou mil reais e pagou, o cara comprou mil reais e pagou em cartão, também recebe desconto. Ele pagou, é, ele comprou cem reais e pagou em dinheiro, recebe desconto. Ou seja, pessoal, o desconto vai ser válido. Se ele compra em dinheiro ou se ele compra mais que mil reais. Nos outros casos, ele vai ter um desconto diferenciado. Ou seja, comprou mais que mil? 10% de desconto. Pagou em dinheiro? 10% de desconto. Indiferente neste caso aqui, se ele pagou em dinheiro ou cartão. Nos outros casos, todos, 5% de desconto, certo? Então olha só como que vai ser a construção da função ou, pessoal. Eu vou fazer aqui igual C ou para eu colocar os meus dois critérios, e aí eu farei o seguinte. O meu lógico 1 vai ser trabalhando com valor. Então, eu vou fazer que caso tenha seja maior que 1000, certo? Ponto e vírgula. Ou que o método de pagamento seja igual a dinheiro, certo? Pessoal, note que neste caso em específico eu coloquei três situações, três linhas. E eu sempre comentei com vocês, comentei na aula anterior, que a função C vocês iriam determinar assim: ah, se eu tiver três situações, duas funções C. Se eu tiver quatro situações, três funções C. Só que no caso da OU, essa regra essa regra é quebrada um pouquinho, porque eu, eu já fiz aqui as duas primeiras opções. Né? Com a mesma sintaxe, eu consegui já falar que se for maior ou igual a mil, ou se for igual a dinheiro, ele já está atendendo essas duas necessidades aqui, certo? Então eu não vou precisar de mais uma função C. Eu simplesmente vou falar o quê? Neste caso aqui, ele vai dar desconto de 10%. Então, isso menos isso vezes 10%. Pessoal, eu queria até fazer uma observação. Em grupos de Excel que eu participo, ó, muita gente às vezes bate o olho no jeito que eu trabalho com a sintaxe de colocar o valor por cento, 10% mesmo. Tem pessoas que preferem trabalhar assim 0,1, que é a mesma coisa. Não tem problema, só que nesse caso não precisaria do sinal de por cento. Eu particularmente prefiro trabalhar assim. Que é a mesma coisa. Ele pega o valor 10 e divide por 100. Né? Por 100. Beleza? Então, se vocês quiserem trabalhar desse jeito aqui, não tem problema. tá? Eu prefiro assim. Beleza? Fechei. Já falei o valor se verdadeiro. Agora eu vou falar o valor se falso. O meu valor se falso vai ser o quê? A4 menos... Abro parênteses. A4 vezes 5% fecho parênteses da minha funçãozinha, fecho o parênteses do meu C, beleza? Então, já está feito minha situação, ele vai dar zero porque não tem valor nenhum. Vou colocar aqui R$100. reais, Olha só. Ele deu 5% de desconto porque não tem nada escrito aqui. Vou colocar 1000 agora, ele vai dar 10% agora. Vou colocar escrito em dinheiro agora. Vou colocar agora aqui 900, 10%. Vou colocar 100, 10%. Vou escrever cartão agora, pessoal, 5%. Beleza? Então, a função C mais ou eu consigo fazer esse tipo de critério para atender apenas uma situação. Se uma situação já atender, ele entende que isso é verdadeiro e já faz o cálculo de acordo com o verdadeiro. Diferente da função E, que aprendemos que tinha que atender todos os critérios para ser verdadeiro. Beleza, pessoal? Esse é o tema então da nossa videoaula. Estou aguardando você na próxima videoaula.